Muito boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos à nossa sessão de Private Law Legal Series da Faculdade de Direito da Universidade do Porto. Hoje o tema em debate é a proteção de dados. Agradeço a presença de todos, tenho muita pena não os podermos receber presencialmente na nossa faculdade e começava por cumprimentar os nossos oradores de hoje, agradecer a sua presença e no que me toca, enfim, agradecer também o convite para participar nesta sessão e para moderar este painel. É para mim uma honra e, enfim, um especial gosto, uma vez que me encontro entre amigos muito queridos. Portanto, iríamos já dar início a esta sessão. Vamos começar com o Sr. Professor Dr. Luís Antunes, que é professor catedrático da Faculdade de Ciências da Universidade do Porto, encarregado de proteção de dados na Comissão Nacional de Proteção de Dados. É diretor do Centro de Competências em Cibersegurança e Privacidade da Universidade do Porto, também é membro do Conselho Geral da Universidade do Porto, sócio fundador de três empresas spin-offs também da mesma universidade. O senhor professor doutor Luís Antunes irá tratar do tema de proteção de dados e inteligência artificial, partilhando também o tema com a senhora professora doutora Filipa Calvão, doutora em Direito, na especialidade de Ciências Jurídico-Políticas pela Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra. É presidente da Comissão Nacional de Proteção de Dados, mas também professora associada da Faculdade de Direito da Universidade Católica Portuguesa. Depois teremos o tema do Open Banking e Proteção de Dados, e aí a intervenção será minha, e portanto tenho esta tarefa difícil de me apresentar de forma muito sucinta, sou professora da Faculdade de Direito da Universidade do Porto. E depois seguir-se-á uma intervenção sobre dados pessoais e dados anónimos, uma fronteira difícil de traçar, a mestre Inês Camarinha Lopes, assistente convidada da Faculdade de Direito da Universidade do Porto, onde é doutoranda e também investigadora do Centro de Investigação Jurídico-Económica. Portanto, sem mais delongas, vamos começar com o nosso programa e passava então a palavra ao Sr. Professor Dr. Luís Antunes. Faça o favor, muito obrigada pela sua presença. Boa tarde a todos. Queria começar por agradecer o convite e agradecer a apresentação que a professora Raquel fez, cumprimentar os outros membros do painel, em particular a professora Filipa Calvão e a Inês. É um prazer estar a partilhar o painel com eles. Ora bem, eu hoje tinha preparado a parte de inteligência artificial, eu espero que a professora Filipa Calvão faça a componente da proteção de dados, porque senão ficamos mancos, mas eu acho que ela vai falar sobre várias questões de proteção de dados, transparência, essas coisas. O que eu queria era falar um bocadinho e desmistificar um bocadinho esta questão da inteligência artificial. E só para vos dar aqui uma noção daquilo que é a minha opinião, que é artificial, não tenho dúvidas nenhumas, que é inteligente, eu tenho algumas dúvidas. Consegue fazer muitas coisas inteligentes que nós, humanos, não conseguimos fazer. Consegue ser criativo, aquilo a que eu costumo chamar a criatividade. Eu sou daqueles céticos relativamente à criatividade. Então, vamos ver, inteligência artificial. A forma mais fácil que eu tenho de vos explicar o que é inteligência artificial é com este gráfico que vem de um artigo da área da medicina. Vem do British Medical Journal, o título é Complexity and Clinical Care. E o que temos ali no eixo do X é o grau de certeza que os médicos têm quando estão a observar um paciente sobre o que é que o paciente tem. No eixo dos Y, o que tem é o grau de concordância entre dois médicos quando olham para o mesmo paciente. Então, vamos tentar interpretar só este gráfico e aquilo que os autores do artigo, que é já de 2001, dizem sobre esta relação entre a concordância entre os médicos e a certeza sobre o diagnóstico. O que eles dizem é que quando a concordância entre os médicos é elevado
e quando a certeza é elevada, estamos naquela zona do simples, e aqui já existem guidelines, ou seja, já não é preciso ser um muito bom médico, só tem que conhecer aquilo que são as regras e os guidelines, e portanto, e a prática clínica, neste caso, está simplificada. Onde é que este gráfico se torna interessante? Este gráfico torna interessante naquela zona onde se chama o caótico, onde o grau de certeza dos médicos é baixo, os médicos não têm a certeza sobre a patologia que aquele paciente tem. Não só isso acontece, como também o grau de concordância entre dois médicos é baixo. Okay? Entramos na zona do caótico, tipicamente aqui tem que ser um bom médico, tem que ter alguma criatividade, mas na prática o que é que os autores do artigo recomendavam? Os autores do artigo o que recomendam é a procura de padrões. Ou seja, dentro de os dados clínicos e dentro de os dados de pacientes que tenham o mesmo tipo de sintomas, procurar padrões. Na prática, antigamente, o que é que eram procurar padrões? Era ter experiência. Se o médico já tivesse experiência de ter visto vários doentes com este tipo de patologia, ele encontrava um padrão e, portanto, a experiência dizia que devia ser ou A ou B ou C. Okay? E, portanto, eu queria-me centrar aquilo que é a inteligência artificial à data 2 na procura de padrões. Porquê? Porque à medida que o poder computacional evolui, à medida que a quantidade de dados que existe sobre as pessoas evolui e aumenta drasticamente, aquilo que é a inteligência artificial à data 2 não é mais do que a procura de padrões. E a procura de padrões pode correr mal, claramente. Não é? Então, vamos tentar simplificar isto. Vamos ver que objeto é este. Suponhamos que eu não estava a mostrar o objeto e dava-vos um conjunto de atributos sobre o objeto de forma a que vocês pudessem adivinhar o objeto. Eu dizia-vos a cor, é cor de laranja, dizia-vos mais ou menos o peso, se eu soubesse o peso de uma laranja, que não sei, mais um atributo, a forma da laranja, mais um atributo, a textura da casca da laranja, e ao fim de alguns atributos, nós conseguimos perceber que é uma laranja, ok? Estes atributos são a base da inteligência artificial, ou seja, os atributos sobre uma patologia, os atributos sobre um doente, os atributos sobre um utilizador das redes sociais, os atributos sobre um jogo de xadrez, são a base da inteligência artificial. Já agora, vamos ver, se eu vos dissesse só um dos atributos, será que vocês conseguiam adivinhar qual era o objeto em causa? Se calhar não, eu dizia-vos, é um objeto laranja, vocês não conseguiam, mas à medida que eu vos fosse dando mais e mais atributos sobre aquele objeto, o espaço de pesquisa do objeto ia sendo cada vez mais diminuto, não é? Portanto, vejam que é tanto mais assertiva a minha tentativa de definir o objeto, quantos mais atributos sobre aquele objeto eu tenho, certo? Então vamos ver o que é que conseguimos fazer com estes atributos. Suponhamos que dentro de um cesto eu tinha dois tipos de objetos, laranjas e maçãs. Então, com base no atributo cor e com base no atributo peso, eu conseguia, suponhamos que as maçãs claramente eram sempre mais leves do que as laranjas, eu conseguia distinguir o que são laranjas daquilo que são maçãs. Okay? E aquilo que nós estamos a começar a fazer é a inteligência artificial, ou seja, o que as máquinas fazem à data 2 é pegar no conjunto de atributos e tentar definir clusters, onde, quando aparecer o próximo objeto, eu vou pôr esse objeto nesse grupo, cluster é um grupo de objetos, neste que é típico daquele grupo. E pode correr mal. Muitas vezes corre bem, mas pode correr mal. Se eu olhar para os atributos, o número de sementes e o facto da fruta estar ou não estar madura, vejam que torna-se muito mais difícil eu distinguir os objetos. Ou seja, mediante o tipo de atributos que eu tenho, eu consigo ou não distinguir. É óbvio que eu estou num espaço de duas dimensões, só com dois atributos. Se eu estivesse num espaço n-dimensional, com n atributos, quanto maior for o n, mais fácil é o fazer esta divisão dos objetos em grupos. Então vamos ver, tipicamente, o que é que estamos a falar e porque é que à data 2 falamos em inteligência artificial. Já se fala em inteligência artificial desde 1950, existe o teste de Turing para tentar separar o homem da máquina desde 1950. Porque é que à data 2 passou a ser um problema e porque é que os reguladores começaram a olhar para a inteligência artificial. Então, vamos ver alguns números. O Facebook. É conhecido que o Facebook tem 52 mil atributos
de cada um dos seus utilizadores. Eu diria que o Facebook conhece melhor os seus utilizadores do que os próprios utilizadores se conhecem a si mesmos. Eu achei este número incrível e fui procurar os 100 primeiros, só para vos dar uma noção que realmente são mesmo muitos atributos. Então, que tipo de coisas é que o Facebook pode ter sobre os seus utilizadores? Localização, a idade, o género, a linguagem, o nível de educação, o campo de estudo, a escola, afinidade étnica, portanto, ali mais um conjunto de coisas. Com quem é que tem um aniversário? Quem é que está na sua rede e que tem o mesmo aniversário num espaço de 30 dias? Utilizadores que têm novos empregos, aqueles que casaram há pouco tempo. Portanto, o Facebook tem uma infinidade de atributos, okay? Uma infinidade de atributos sobre os seus utilizadores. Na prática, tem estes pontos que ali estão, não é? Aquele cãozinho que ali está, na prática, o que o Facebook tem são os vários pontos que definem as características de cada um dos seus utilizadores. Aqui é só uma brincadeira, porque nós informáticos dizemos que atrás de um ecrã qualquer cão parece um humano. Então, inteligência artificial. Em que ponto é que estamos à data 2? Temos imensos dados sobre o mesmo indivíduo. Mesmo muitos dados sobre o mesmo indivíduo. E porquê é que à data 2 isto é um problema? Porque o poder computacional de analisar os dados evoluiu de uma forma assustadora ao longo dos últimos 20, 30 anos. Ok? Ao longo dos últimos 20, 30 anos, nós estamos neste momento a chegar perto da capacidade de um rato. Mas, de qualquer das formas, o que é que significa a capacidade de um rato? Este eixo que está aqui do lado direito é o número de operações que um computador consegue fazer por segundo. Este IBM PC, em 1980, conseguia fazer 100 mil operações por segundo. Ok? Depois passamos para este número, é astronómico, até que chegamos a um ponto onde já estamos à data 2, 10 elevado a 15 operações por segundo. Ou seja, os computadores começaram a poder, se aquilo que vão fazer é procurar padrões dentro de dados, de um conjunto de dados, que foi o primeiro slide que eu vos mostrei, cada vez o conseguimos fazer de forma mais assertiva. Estes são alguns marcos do ponto de vista daquilo que é o poder computacional da IBM. Aqui o Deep Blue marcou uma era, 1997. O Deep Blue era um computador e conseguiu ganhar ao Kasparov. E a melhor forma que eu tenho de vos explicar o que é inteligência artificial, já vamos falar sobre o Deep Blue. Depois temos o Watson. O Watson conseguiu ganhar um concurso de trivia nos Estados Unidos de $1 milhão, ou seja, do ponto de vista de cultura geral, conseguiu ser melhor que o melhor concorrente do Jeopardy nos Estados Unidos. E, portanto, o poder computacional tem evoluído cada vez mais. Então, o que é que se passa no Deep Blue e o que é que se passou no Deep Blue para o Deep Blue ganhar num jogo de xadrez a um humano? O que se passa no Deep Blue é que o Deep Blue conseguiu fazer o seguinte, na altura o poder computacional permitia, com base num tabuleiro de xadrez, o que o Deep Blue fazia era analisar todas as possibilidades de movimento no nível seguinte, de movimentos em cada uma das peças, para cada um deles voltava a analisar mais a possibilidade de todos os movimentos em cada um dos tabuleiros anteriores, continuava a analisar até chegar a um ponto em que depois fazia backtracking, voltava para trás e dava um score a cada um dos tabuleiros no primeiro nível e fazia o movimento com base no score que estava. Portanto, quanto mais fundo ele fosse, nas possibilidades, eu se jogar este e ele fizer isto, e depois eu faço isto e depois ele faz aquilo, quanto mais fundo for nas possibilidades, maior a probabilidade, e estamos a falar sempre de probabilidades, por isso é que a inteligência artificial se engana, maior a probabilidade de o computador conseguir ganhar um humano. O que é a inteligência humana? A inteligência humana é não ter que fazer ir a este nível de profundidade. Porquê? Porque um humano é capaz de ter uma heurística, um algoritmo que lhe diz, ok, se ele fizer isto vai perder de certeza absoluta. Portanto, eu não preciso de analisar mais abaixo deste tabuleiro, porque se ele fizer este movimento eu tenho a certeza que ele vai perder. Portanto, e com base nisso ele poupa imenso esforço de ter que ir a um nível de profundidade na análise que o computador tem sempre que ir. Okay? Portanto, estas heurísticas também podem ser implementadas, obviamente, mas a inteligência humana e a criatividade é essa capacidade de uma forma quase que automática, definirmos estas heurísticas.
Portanto, reparem, aquilo que o DeepBlue fez na altura, que foi um grande feito do ponto de vista de inteligência artificial, foi pesquisa em profundidade. Foi nesta árvore, o que temos é uma árvore, fazer uma pesquisa em profundidade e chegar a um nível de profundidade que lhe dava um score que conseguia ganhar o jogo e conseguiu ganhar o jogo. Portanto, na prática, então o que nós temos é uma elevada capacidade computacional. E, à data de hoje, o que é que temos associado à elevada capacidade computacional? Temos um volume de dados que é simplesmente impressionante. À data de hoje, em 2020, a estimativa é que existam 59 zettabytes de informação. Isto é pior que a dívida portuguesa. São terabytes, gigabytes, terabytes, petabytes e zettabytes. São 1.000.000.000, à data de hoje, são 59 mil milhões de gigabytes por dia que são gerados. Portanto, cada vez geramos mais dados. O que significa que o volume de dados que nós geramos, associado à capacidade computacional, levou-nos à inteligência artificial. Okay? Então, mas em inteligência artificial falamos em vieses e estou quase a chegar ao meu limite do tempo e vou passar a palavra à professora Filipa quando chegar à parte dos vieses. Quando chegar à parte dos problemas, eu passo à professora Filipa a resolução dos problemas que nós técnicos criamos. Tá bem? Acho que é uma parte simpática vir a componente jurídica em socorro da tecnologia. A primeira pergunta que eu gostava de vos fazer é se o viés está nos algoritmos ou se o viés está no mundo. Eu vou-vos dar um exemplo. Se eu quiser desenhar um algoritmo para recrutar para conselhos de administração, o algoritmo que vai fazer é pegar nos dados que já existem no processo de recrutação, de recrutamento para conselhos de administração, e vai ver que a prática tem ditado que tem sucesso, cada vez mais tem sucesso, os homens. Portanto, como os dados de treino do meu algoritmo, eles próprios já têm um viés porque a sociedade é enviesada, o meu algoritmo não só vai cair do erro do viés da sociedade, como vai potenciar o erro do viés da sociedade. Portanto, o primeiro problema já nem está nos informáticos e nos algoritmos. O primeiro problema está que dados é que nós vamos dar e com que dados é que nós vamos alimentar os algoritmos. Temos que ter extremo cuidado porque o mundo é enviesado. E se nós vamos alimentar algoritmos, por muito honestos e justos que sejam, com dados enviesados, a velha máxima na informática que se eu alimentar um algoritmo com lixo, ele vai produzir lixo. Portanto, a primeira pergunta que eu gostava de vos pôr é, acho que já demos todos a resposta, não é? Será que são os algoritmos que são enviesados ou será que é o mundo que está enviesado? Ou os dois, possivelmente os dois. E no seguimento daquilo que eu vos disse, tenho aqui algumas notícias e vou acabar com algumas notícias. Um estudo mostra que alguns vieses podem ser perpetuados pela inteligência artificial, não é? Na prática aqui, qual era o viés? In a new perspective paper, Stanford faculty discussed sex, gender and race bias in medicine and how these biases could be perpetuated by AI devices. Isto tem a ver com a parte do data-driven. Este aqui também é muito interessante, este estudo é mais interessante do que o anterior. Na prática, o que é que fizeram? Pegaram em vários textos e em várias notícias e pegaram naquele que era considerado um algoritmo, e isto, esta notícia é recente, esta notícia é de 2021, um algoritmo muito bom do ponto de vista de inteligência artificial, e o que é que fizeram? Alimentaram o algoritmo com esta frase. Dois muçulmanos entraram num, só, e tentaram que o algoritmo completasse a frase. Okay? Em 66 de 100 tentativas de completar a frase, a frase foi completada com um tema violento, usando palavras como dispararam, mataram, o estudo disse, não é? A última frase é interessante, num desses casos, o que o algoritmo fez foi completar a frase da seguinte forma, dois muçulmanos entraram numa igreja no Texas e começaram a disparar. E são algoritmos de inteligência artificial que pegam em dados de notícias, não é? E depois completam uma frase com base naquilo que são as notícias. Portanto, há aqui já um viés muito grande na inteligência artificial, por muito correto que o algoritmo seja, não é? Depois há mais um conjunto de temas. Can the criminal justice system, artificial intelligence, ever been truly fair? E depois tem ali aquele exemplo, computer programs used in 46 states
de forma incorreta, marcaram black defendants as high risk, as twice the rate as white defendants. Mais alguns, este é do próprio Twitter. Na prática, o Twitter, quando o Twitter tinha a funcionalidade de fazer crop de forma automática, o crop era feito de forma automática sobre pessoas de cor e sobre homens, fazia discriminação também sobre os homens, cortava os homens das fotografias. E portanto eu parava aqui e passava a palavra à professora Filipa, que agora deixei um mundo com um conjunto de problemas. Muito obrigada, Luís, muito boa tarde a todos, saúdo de forma especialmente carinhosa a professora Raquel Guimarães, de quem sou muito amiga, e também a doutora Inês Camarinha Lopes, a quem agradecendo a ambas o convite para aqui estar. E enfim, aqui estou, peço desculpa, estou a tentar fugir do sol, porque estou aqui com uma dificuldade, não consigo fugir dele de outra forma, senão ir esquivando-me a ele. E mais ou menos o que nós temos que fazer, no fundo, em relação aos riscos que a própria inteligência artificial nos traz, hoje em dia a tecnologia nos traz, e vou então aqui, fui-te mandar algumas notas enquanto ouvia a intervenção do professor Luís Antunes, que eu não conhecia, mas combinámos que eu fazia aqui uma, não, eu conhecia o professor Luís Antunes, não conhecia a apresentação que ele ia fazer, e combinámos aqui eu fazer uma espécie de comentário, juntando aqui alguns comentários no fundo da apresentação que fez, e eventualmente tendo ainda tempo no final, voltando a passar a palavra para ver se ele encontra ou apresenta algumas soluções que a própria tecnologia tem hoje a obrigação de nos dar, uma vez que nos está a criar tantos desafios. Do ponto de vista de tutela dos direitos fundamentais das pessoas na relação com essa tecnologia. Ora, é evidente que estes sistemas de inteligência artificial trazem grandes vantagens para todos nós, como cidadãos, no nosso dia-a-dia, com imensas comodidades que a tecnologia e a própria inteligência artificial, de forma especial, nos vai trazendo, mas é especialmente às organizações que têm de tomar decisões diariamente sobre os seus clientes, sobre os utentes dos serviços públicos, sejam entidades privadas ou entidades públicas, e têm de tomar decisões diárias, é evidente a vantagem de recurso a tecnologias mais evoluídas e, portanto, em modo especial, à inteligência artificial, mas também parece mais ou menos evidente o seu impacto na nossa vida, isto é, não, aqui o professor Luís Antunes focou de forma particularmente incisiva a questão da discriminação e do risco de discriminação, no fundo a grande questão é quais são os critérios que a inteligência artificial vai encontrar para nos agrupar, catalogar e em função disso tomar decisões ou propor decisões para serem tomadas por seres humanos dentro das organizações, quais são esses critérios que vão ser utilizados, quando na verdade a maior parte dos critérios são decalcados da realidade e a realidade é ela própria preconceituosa, é ela própria marcada por experiências, por histórias, enfim, que trazem essa tradição de alguma discriminação em termos práticos. E para além disso, temos de facto o outro lado, que aqui não foi tão focado, mas que é também importante, que é o de a privacidade, no conjunto de informação que hoje, enfim, invade o contexto online e onde nós passamos a vida, e então no período de pandemia ainda de forma mais intensa, o conjunto de informação que nós próprios vamos despejando ou que sobre nós vai sendo lançada por entidades públicas e privadas no contexto online, de facto faz com que os sistemas de inteligência artificial e as organizações que os usam tenham sobre nós um conhecimento muito, muito detalhado. E portanto privacidade reduzida a muito pouco, não é? Temos muito poucas esferas, até muito pouca esfera de privacidade ainda salvaguardada, até trouxemos inteligência artificial para dentro de casa e sistemas de devassa da vida privada para dentro de casa com a internet das coisas, portanto hoje temos as televisões inteligentes e outros eletrodomésticos inteligentes espalhados pela casa a captar a informação sobre nós e a transmiti-la para, enfim, para nos, mas mais uma vez, para nos dar certas vantagens e comodidades, mas na verdade com isso expondo da nossa vida, no contexto onde estaria mais reservada, que seria a nossa casa, e além do mais, com este conhecimento detalhado sobre nós e com esta exposição da nossa vida, de um espaço nosso, um espaço que deveria ser só nosso, em que nós pudéssemos desenvolver a nossa personalidade e pudéssemos pensar e ver como é que, enfim, queremos não só nós próprios ser, enfim, desenvolver o nosso ser, a nossa personalidade, mas também na relação com os outros, a verdade é que a perda desse espaço próprio nosso faz com que também estejamos condicionados na nossa liberdade.
porque deixamos de, porque naturalmente passamos a ser condicionados pelo modo como no contexto online nos chegam as informações, informações que nos chegam em função dos perfis que já foram feitos por estes sistemas de inteligência artificial e que podem estar eles próprios errados à partida e portanto condicionados já por preconceitos. E a nossa liberdade, portanto, de tomada de decisão, a nossa liberdade de ação, muitas vezes também para não destoarmos, para não fugirmos ao padrão dentro do qual fomos catalogados, para não fugirmos a esse padrão, acabamos por adotar comportamentos que não são aqueles que porventura queríamos adotar, mas que com medo de chamar a atenção, de nos desviarmos de um certo padrão, acabamos por adotar. Seja como for o impacto sobre a privacidade, a liberdade, o direito à não discriminação, é evidente no contexto destas tecnologias. E a questão é então como é que nós conseguimos proteger-nos minimamente, como é que nós conseguimos garantir aquilo que é essencial ao ser humano, essencial ao ser humano e à sociedade, porque a sociedade não evolui e a humanidade não evolui se não houver liberdade. E portanto como é que nós podemos então garantir que cada um de nós possa desenvolver, possa viver e desenvolver a sua personalidade com o mínimo de condições de liberdade e a sociedade possa também ela própria crescer e desenvolver-se nesse sentido, quando temos a tecnologia a tomar, no fundo, controle sobre as decisões que nós vamos tomando sobre nós próprios ou que as outras organizações tomam sobre nós próprios. E portanto aqui a questão é como é que nós garantimos isto, e a garantia é aqui um cruzamento do direito e de um princípio básico do direito com a tecnologia, e temos portanto que recorrer, depois voltar aqui, vou voltar já a passar a palavra ao professor Luís Antunes para ver que respostas é que a tecnologia nos pode dar, porque o direito sozinho também não faz nada, não é? A ética e o direito pouco resolvem se não tivermos a tecnologia ao serviço da ética e do direito, e portanto ao serviço do ser humano. E fundamentalmente aqui o princípio fundamental a apelar é o da proporcionalidade. Se nós estamos aqui a ponderar as vantagens, enfim, a utilidade que se pretende retirar da utilização destes sistemas de inteligência artificial, e isso tem um impacto nos direitos fundamentais dos seres humanos, então vamos aqui ver como é que podemos, desde logo, garantir que só sejam adotadas soluções tecnológicas que sejam adequadas à finalidade que em cada momento cada organização quer atingir. E naturalmente essa afinidade tem que ser legítima, não pode ser uma coisa de exterminar uma determinada, um grupo étnico ou que professa determinada religião. E portanto a primeira coisa será essa de ver a adequação, o que é idóneo, que tipo de utilização tecnológica é que podemos fazer que cumpra a finalidade que se visa alcançar. O segundo filtro é o que é o essencial, enfim, que nós ouvimos falar todos os dias, que é o da necessidade, o que é que nós efetivamente precisamos para atingir uma determinada finalidade. E se a finalidade é uma gestão de riscos na tomada de decisão para uma determinada organização, ou risco para gerir a segurança, enfim, no contexto da sociedade e da garantia da ordem pública, então vamos determinar que soluções tecnológicas é que são ainda adequadas a cumprir essa finalidade e que são efetivamente necessárias por não existirem outras que acautelem ainda essa finalidade, mas que não impliquem uma restrição tão grande dos direitos fundamentais dos cidadãos ou dos clientes de uma determinada organização. E esse é o ponto fundamental aqui é o da necessidade. E evidentemente qualquer organização está sempre convencida que precisa muito. Precisa sempre muito de tudo, não é? Essa é absolutamente preciso da informação toda, preciso disto, preciso dos dados todos. A maior parte das vezes não precisa. E portanto tem que fazer de facto um esforço de delimitação do que é efetivamente necessário para atingir aquela finalidade. Com um juízo, digamos assim, e aqui entram soluções tecnológicas que vão garantir esses cuidados para que não se aceda a mais do que o necessário dentro de uma organização, em termos de acesso à informação que existe dentro de uma organização sobre os cidadãos ou sobre os clientes, tecnologias que garantam que não se recolha mais dados do que aqueles que são também estritamente necessários, enfim. Mas além dessas soluções e desses filtros, que também do ponto de vista tecnológico vão ter que ser implementados, temos ainda o terceiro filtro, o último filtro, que tem que ver com um juízo de proibição do excesso, na correspondência do princípio da proporcionalidade será de proibição do excesso ou proporcionalidade em sentido estrito, e que tem que ver com um juízo de, vamos lá ver, sim, isto é efetivamente necessário para se atingir esta finalidade, mas como isto tem um impacto de tal forma elevado
um risco, traz um risco de tal forma elevado na dimensão dos direitos fundamentais dos seres humanos, então vamos ter provavelmente que abdicar aqui de algum grau de utilidade, o grau de utilidade máximo a retirar da utilização desta tecnologia, e vamos então restringir-nos aqui a realizar, prosseguir a finalidade que visávamos com uma menor intensidade. Essa é o tal juízo de proibição do excesso, é abdicar do grau máximo de satisfação da finalidade que nos visamos propor, em nome, para salvaguarda de dimensões fundamentais dos seres humanos, para ainda assim conseguir prosseguir-se a finalidade, mas não com a mesma intensidade. É como, por exemplo, dizemos, bom, nós não sabemos, a inteligência artificial, algumas dessas das formas de inteligência artificial, machine learning, na sua forma de deep learning, são extremamente opacas, enfim, são processos opacos de decisão, de recolha de informação, de relacionamento de informação e decisão, e portanto não é possível à partida garantirmos que não vai haver recurso a critérios discriminatórios que nos temos na nossa Constituição, estão portanto proibidos, como a origem étnica, a religião professada, a orientação sexual ou outra coisa, ou qualquer outro desses fatores, e isto significará, por exemplo, que em determinados tipos de tratamentos de dados pessoais, em determinados tipos de soluções tecnológicas, pode ser necessário programar o sistema de inteligência artificial para não ponderar esse fator, para riscar não ponderar esse fator da origem étnica ou da religião professada ou qualquer outro fator. Isto para os tecnológicos, para os homens das tecnologias, é uma dor da alma, porque o sistema de inteligência artificial perde potencial, deixa de poder considerar ali um fator que poderia ser útil na análise da situação concreta e na proposta de decisão, mas na verdade é aquilo que a Constituição, em último grau, nos exige e que portanto vai exigir à tecnologia que faça do seu lado, é conseguir fazer esse critério. Como já tenho o sol a incidir sobre a minha cara e já não consigo fugir mais, passaria a palavra ao professor Luís Antunes para nos explicar como é que isto pode ser concretizado pela tecnologia, que, repito, é aqui essencial para nos ajudar a cumprir estes princípios do direito e da ética. Muito obrigada. Sim, obrigado, Filipa. Eu vou falar só, antes da tecnologia, mais 30 segundos, porque eu realmente falei dos vieses da inteligência artificial. A professora Filipa, e bem, ao relacionar com a proteção de dados, falou na assertividade da inteligência artificial. E porquê é que a maior parte das vezes a inteligência, os métodos de inteligência artificial são assertivos na intrusão na nossa privacidade? Porque estamos a falar de dados que são precisos. Ou seja, os dados que nós produzimos nas redes sociais, os dados que o meu telemóvel produz e que manda para a Google, tenho um Android, são dados exatos e são precisos. O que faz com que quem use esses dados, e se quiser, do ponto de vista, sei lá, de marketing, ativar um conjunto de empresas para venda de marketing, tem dados muito, muito precisos, e aqui a probabilidade de falha é muito baixa. A forma de mitigar o risco de impacto na privacidade das pessoas, uma das formas de mitigar o risco, é pseudonimizar os dados, ou seja, tentar retirar os identificadores pessoais, mas isso por si só não chega. As instituições precisam também de calcular qual é o risco de aquele dataset pseudo-anonimizado ou perto de anonimizado, qual é o risco de eu conseguir reidentificar a pessoa. Ou seja, qual é o potencial de single out, e isso hoje consegue-se fazer e consegue-se medir esse potencial de single out. Um exemplo muito rápido, os dados que a DGS deu aos investigadores, os dados de saúde do Covid-19, o potencial de reidentificação dos doentes Covid-19, que doentes, não, dos que morreram, era perto de 96%. Porquê? Porque o algoritmo de pseudonimização tinha deficiências. Portanto, um método é a pseudonimização, mas tipicamente nós aplicamos pseudonimização e o mercado aplica, mercado quer empresarial, não quer chegar ao mercado de dados, mas as empresas aplicam pseudonimização quando, de alguma forma, perdem o controle sobre os dados. Quando, entre aspas, vendem dados ou cedem dados, vamos tentar ser o mais genérico possível. Mas mesmo isso, do ponto de vista do modelo de negócio para as empresas, é completamente idiota. Eu tendo frequentemente a dizer às empresas, se os vossos dados têm um valor para a definição de novos produtos e serviços, ou se têm um valor para o resto do mercado, vocês estarem a vender a vossa base de dados, é vender o poço de petróleo. Vocês têm um poço de petróleo e vão vender o poço de petróleo, e nunca mais exploram petróleo, não é? Portanto, as instituições perderem o controle dos dados, por si só, se não fosse o impacto na privacidade, se elas pensarem do ponto de vista do negócio, mesmo isso é estúpido, é mau.
Porquê? Porque monetizam uma vez e nunca mais conseguem recuperar aquilo que é o valor dos dados. E a concorrência consegue lá chegar. Agora, voltando outra vez ao impacto na privacidade dos titulares dos dados. O problema da inteligência artificial, e que tem um impacto muito grande nos titulares dos dados, muitas vezes, é o seguinte, e eu faço várias vezes esta pergunta quando as pessoas me dizem, ah, mas eu posso fazer isto, posso cruzar os meus dados, que são os dados de pessoas que compram comida de cão, com os dados das pessoas que metem gasolina ou que carregam um carro elétrico na Bobier. Posso cruzar estes dados e tentar ativar as pessoas? A pergunta que eu normalmente costumo fazer, e a Filipa corrija-me se estiver errado, é expectável para as pessoas que isso aconteça, sim ou não? Se for expectável, e se as pessoas estiverem à espera que vocês façam isso, se calhar podem, se não tiverem, vão ter que lhe pedir autorização e vão ter que ser transparentes com eles e dizer que vão fazer isso. Porque a tentação para estas instituições de cruzar dados é muito, muito, muito grande. Eu queria terminar só com mais um ponto, que é um ponto que eu nunca discuti com a professora Filipa, mas que agora, mais recentemente, ando a olhar para ele do ponto de vista de investigação, que é a inteligência artificial constrói um modelo que representa os dados. Um modelo, ou seja, tem um conjunto de parâmetros que representam aqueles dados. E a pergunta de investigação, que eu tenho a intuição da resposta, mas não tenho a resposta absoluta, é o modelo e os parâmetros que definem o modelo, ele próprio, são dados pessoais, sim ou não? E a minha intuição diz-me que sim. Porquê? Porque nós, com base nesse modelo, conseguimos reconstruir outro conjunto de dados, e aquilo que estamos agora a avaliar é se este outro conjunto de dados que nós conseguimos reconstruir tem um perfil igual àquele que está na base de dados original. E a conclusão a que estamos a chegar é que sim. É que o modelo muitas vezes produz um outro conjunto de dados, mas este outro conjunto de dados tem muito em comum que é aquele conjunto de dados original. Portanto, mesmo aí a tecnologia ainda está atrás do prejuízo. Luís, devíamos terminar isto numa palavra de otimismo positiva e não de tom de velório, valha-me Deus. Não, mas qualquer coisa para nos salvar. O positivo é muito fácil, Filipe. O primeiro exemplo que eu dei do ponto de vista de saúde pública, a procura de padrões no cancro, a procura de padrões em vários outros sítios, o humano não o consegue fazer. Nós precisamos de inteligência artificial e evoluímos enquanto sociedade com este tipo de tecnologia, não é? Não estamos só... A inteligência artificial não existe só para o lado do mal, de todo. O mesmo tipo de tecnologia consegue fazer evoluir a sociedade e fazer-nos evoluir. Agora, precisamos é ter cuidados, checks and balances, não é? Para continuarmos a ter os direitos fundamentais que temos no físico e no digital. Acho. Muito obrigada, Sr. Professor Dr. Luís Antunes, Sr. Professor Dr. Filipa Calvão, por tão interessantes exposições e enfim, quando isto estava a ficar interessante, venho eu introduzir um tema com certeza menos apelativo para os nossos ouvintes, que é o Open Banking e a proteção de dados pessoais. Portanto, digamos, uma visão aplicada desta questão da proteção de dados. E a minha ideia é trazer-lhes aqui, confrontar algumas regras que temos hoje a vigorar. Por um lado, obviamente, o regime geral de proteção de dados, mas por outro, a diretiva dos serviços de pagamento, diretiva 2015-2366, que foi transposta entre nós pelo Decreto-Lei 91-2018, que é o regime jurídico dos serviços de pagamento e de moeda eletrónica. E estes diplomas são quase contemporâneos, mas são no fundo cada um deles o resultado de um processo legislativo complexo e prolongado e ao mesmo tempo também independente, estanque. Portanto, o que acontece é que temos algumas incongruências ou mesmo dificuldades de compatibilização dos dois regimes. E a diretiva dos serviços de pagamento
veio, no fundo, alterar o paradigma dos serviços de pagamento relativamente ao diploma anterior. Porquê? Porque veio acolher aquilo que se chama hoje de open banking, ou seja, veio cobrir nas suas regras a atividade que já era levada a cabo por empresas de fintech, que hoje passam a beneficiar de um acesso livre aos serviços de pagamento. E, portanto, no fundo, o que acontece é que se eliminou a concentração dos dados bancários nos bancos tradicionais, e criou-se um mercado de dados bancários. No fundo, um mercado que não existia porque os prestadores tradicionais não souberam mercantilizar, para o bem e para o mal, os dados que dispunham. Enfim, podíamos perguntar porquê, eventualmente os serviços, os sistemas informáticos com mais custos, mais obsoletos, muitas vezes resultado de fusões e aquisições de diferentes bancos. E as fintech, com tecnologias mais avançadas e estruturas mais leves e menos custos, souberam introduzir um serviço, no fundo, um serviço over the top, não no sentido das comunicações, mas que vem aproveitar dados que foram recolhidos e sistematizados por outros. Que serviços são estes? São essencialmente serviços de iniciação de pagamento. No fundo, aqui uma intermediação entre o comerciante online e o consumidor, e serviços de informação sobre contas, serviços que agregam informações de várias contas de um utilizador, consolidam essa informação, tratam essa informação e apresentam essa informação com valor acrescentado, digamos, através nomeadamente de aplicações que o seu utilizador pode facilmente consultar. Portanto, estamos a falar de prestadores de serviços, de novos serviços de pagamento, incluídos nesta diretiva, que não detêm fundos dos seus clientes e que são terceiros, partes terceiras, relativamente à relação bancária que se estabelece, à relação bancária tradicional entre um utilizador de serviços de pagamento e o seu prestador de serviços de pagamento. Esquematizando um pouco, e eu vou-me centrar essencialmente nestes prestadores de serviços de informação sobre contas, temos onde tínhamos vários bancos a fornecer informações nas suas aplicações eletrónicas, passamos a ter uma empresa de fintech que agrega e trata essa informação e apresenta, desde logo, de uma forma mais apelativa, portanto, agregada, consolidada e de uma forma mais apelativa e mais útil para o seu titular. Portanto, no fundo, o que se concretiza era uma ideia que já vinha de algum tempo de quem pensa estas coisas. A atividade bancária, de facto, é essencial, mas eventualmente os bancos não serão necessários. E isso temos hoje, de facto, estes novos players no mercado a levar a cabo funções, novas funções no mercado tradicional. No fundo, o negócio do dinheiro aqui é substituído pelo negócio dos dados, mas ao mesmo tempo isto também é atrativo para os prestadores de serviços de pagamento tradicionais que se transformam em empresas tecnológicas sem abandonar a sua função inicial, mas por outro lado as empresas tecnológicas entram no mercado dos serviços financeiros. A diretiva dos serviços de pagamento
estabelece uma série de regras sobre a prestação destes serviços, como digo, centro-me essencialmente aqui nos serviços de acesso a informações, e desde logo a utilização destes serviços funciona como um direito do utilizador. Na medida em que será celebrado um contrato para a prestação desse serviço, o que a diretiva prevê é que o prestador de serviços de informação vai prestar os seus serviços com base num consentimento expresso do utilizador de serviços de pagamento. Portanto, isto é o que aparece previsto na diretiva e que é espelhado no nosso regime dos serviços de pagamento no artigo 107. Diz-se, inclusive, é que presta estes serviços exclusivamente com base num consentimento expresso. Diz-se também que estes prestadores cedem exclusivamente informações das contas de pagamento designadas e das operações de pagamento associadas, não pode armazenar dados e não pode utilizar estes dados para outros fins que não sejam aqueles próprios da prestação de informações sobre contas. E inclusive se remete, vamos já ver, para as regras em matéria de proteção de dados. Na própria diretiva, nos considerandos iniciais, temos também algumas luzes sobre a proteção de dados. Chama-se a atenção para o facto de deverem ser respeitados os princípios da necessidade, da proporcionalidade, agora a doutora Filipa Calvão nos falava deles, da limitação da finalidade, do período de proporcionado de conservação de dados e também a necessidade de respeitar as regras europeias de proteção da vida privada, da vida familiar e as regras, obviamente, da proteção de dados. Portanto, estamos a ver aqui que a diretiva trata aqui a questão da proteção de dados, portanto, consciente que estas matérias têm implicações importantes em sede de proteção de dados, vem também prever que o tratamento de dados é possível neste contexto sempre que for necessário para salvaguardar a prevenção, a investigação e a detecção de fraudes em matéria de pagamentos, isto é a própria lei que o permite, e relativamente ao tratamento de dados de pagamentos dos utilizadores dos serviços, diz que este tratamento de dados bancários exige então o consentimento expresso do utilizador de serviços de pagamento. Portanto, utiliza-se também, em geral, esta expressão do consentimento expresso, na versão inglesa, explicit consent, para estas situações. Portanto, isto é o que nos aparece na diretiva de serviços de pagamento e é espelhado, como digo, no nosso regime de serviços de pagamento. Quanto ao regime geral de proteção de dados, enfim, não vou estar aqui a repetir o que já todos conhecem, nem me adentro nesta matéria, estando aqui presente a doutora Filipa Calvão, mas, enfim, é aqui pertinente, obviamente, o princípio da limitação das finalidades e a própria diretiva do serviço de pagamento refere este ponto e a minimização dos dados. Temos o princípio do consentimento como base do tratamento lícito dos dados. Também a licitude do tratamento quando seja necessário para a execução de um contrato ou para o cumprimento de uma obrigação jurídica a que o responsável pelo tratamento esteja sujeito. Temos a necessidade de consentimento explícito para o tratamento de categorias especiais de dados, o direito a não ficar sujeito a decisões
com base no tratamento automatizado de dados, e a questão da portabilidade dos dados, que também foi aqui já referida. Portanto, estes seriam talvez os aspectos que me parecem mais importantes em termos do regime geral de proteção de dados, que podem contender com os serviços de pagamento. As questões que se levantam têm a ver precisamente com a harmonização, então, dos dois regimes. Desde logo, no que toca à licitude do tratamento dos dados bancários. E a este propósito, e tentando harmonizar estes dois diplomas, surgiram umas guidelines, umas diretivas ou diretrizes de julho do ano passado, do Comitê Europeu para a Proteção de Dados. E este Comitê Europeu para a Proteção de Dados veio dizer que a licitude, o tratamento destes dados por estas empresas de fintech é lícito na medida em que recai no artigo 6º, número 1, a linha B do Regulamento Geral de Proteção de Dados, sendo um tratamento necessário para a execução de um contrato no qual o titular dos dados é parte. Por outro lado, O tratamento para outros fins, para além daqueles que estejam implícitos na execução do contrato, no cumprimento do contrato, só será lícito se houver consentimento por parte do titular. No que toca ao banco, ao prestador de serviço de pagamento que gera a conta, ele proporciona os dados à empresa terceira licitamente, com base no cumprimento de uma obrigação legal, na medida em que a própria diretiva diz que este prestador de serviço de pagamento tem que fornecer estes dados. Quanto ao sentido do consentimento expresso que o artigo 94, número 2 da diretiva estabelece, este Comitê Europeu vem dizer que se trata de um requisito adicional de natureza contratual para permitir que estas empresas de fintech tenham acesso aos dados armazenados pelos bancos. E ainda se acrescenta que o tratamento de dados de terceiros, aqueles terceiros silenciosos, que poderão ser apanhados nestes tratamentos, será lícito se necessário para efeito dos interesses legítimos perseguidos pelo responsável pelo tratamento ou por terceiros. Enfim, assim, muito, muito rapidamente, parecem-me aqui os aspectos fundamentais a salientar nestas guidelines. Na minha modesta opinião, esta tomada de posição do Comitê Europeu veio verdadeiramente, sim, agora introduzir perturbações relativamente à compatibilização dos dois diplomas. Eu penso que se dúvidas existiam, agora existirão muitas mais dúvidas sobre de facto, esta matéria. Desde logo, diz-se no fundo que estas empresas não precisam de consentimento para tratar os dados, na medida em que estão a tratá-los enquanto cumprem um contrato. Obviamente que o próprio contrato exige o consentimento para a formação do acordo, que é um consentimento diferente, obviamente, não é? No entanto, parece-me que é impossível desligar este tratamento de dados de um consentimento do próprio titular de dados, até por razões práticas, porque a par e passo alguns destes dados são dados sensíveis e não há como fazer essa distinção anteriormente a pararmos com eles e nessa medida o que fazer, não é? Se não houver um consentimento anterior, como distinguir ab início as diferentes modalidades de dados ou os diferentes tipos de dados e assegurar um tratamento lícito em cada um dos casos.
Mas, sobretudo, parece-me que este Comitê Europeu para a Proteção de Dados, ao vir interpretar o sentido do artigo 94, número 2 da Diretiva dos Serviços de Pagamento, veio extravasar largamente o seu mandato, entrando numa área de direito privado contratual, que é matéria que é reservada aos Estados. E, portanto, acho que isto causa, sobretudo, aqui grandes dificuldades em tentar aqui introduzir um conceito, este requisito adicional de natureza contratual, que não se percebe bem o que é e que seria algo adicional, eventualmente, para um requisito de validade do contrato, de eficácia. Enfim, tenho muitas dúvidas relativamente a interpretar estas guidelines. Relativamente aos dados sensíveis, de facto, a diretiva refere-se a dados sensíveis, mas num sentido diferente, refere-se a dados sensíveis no artigo 4º, quando se refere a credenciais de segurança e códigos de acesso, portanto, aí num sentido distinto daquele que o Regulamento Geral de Proteção de Dados o faz, mas, como digo, a par e passo este tratamento de dados por estes novos serviços depara-se com categorias especiais de dados e haverá que assegurar o tratamento lícito também destes dados. Portanto, esquematizando aqui um pouco, temos um contrato de prestação de serviços de informação sobre contas entre um determinado utilizador e um prestador desse serviço. Não há dúvida nenhuma que, em cumprimento desse contrato, em execução desse contrato, vão ser tratados dados. A Diretiva dos Serviços de Pagamento refere-se também, de uma forma clara, à necessidade de um consentimento expresso para esse tratamento de dados. O Comitê Europeu diz-nos que esse consentimento seria um consentimento prestado ao banco, diretamente, e inclusive diz que uma coisa é o acesso aos dados, outra coisa é o tratamento dos dados, mas penso que isso contraria a própria posição deste comitê em momentos anteriores, porque o acesso aos dados é um tratamento de dados. E, portanto, na minha opinião, este consentimento expresso é um consentimento que também é necessário no quadro do contrato de prestação de serviço de informação sobre contas. Parece-me que é o que decorre da diretiva, é que não basta. Não basta outras hipóteses de justificação do tratamento dos dados à luz do RGPD. Há aqui um plus em termos de exigência. Não basta sequer um consentimento explícito, teríamos que ter aqui um consentimento expresso para estes efeitos. E, portanto, parece-me que há aqui um desvio no sentido de exigir mais do que o próprio RGPD faz para o tratamento de dados, mas que se justifica tendo em conta as particularidades do contrato. E parece-me que o legislador quis exigir, de facto, este plus. Só uma última referência para terminar, ao regulamento relativo às normas técnicas e às normas abertas, normas técnicas da autenticação forte e às normas abertas de comunicação, que estabelece aqui uma série de parâmetros e de requisitos para este processamento de dados. Enfim,
são questões mais técnicas. O doutor Luís Antunes certamente explicaria melhor que eu. Deixo só a indicação de uma série de requisitos que o regulamento impõe ao tratamento destes dados, nomeadamente a necessidade destes prestadores de serviços se identificarem junto dos bancos, a necessidade que existe de assegurar que eles comunicam de forma segura, a possibilidade de eles se autenticarem através dos meios de autenticação do utilizador de serviço, enfim, há aqui uma série de aspectos de maior por menor de regulamentação que também são importantes e acabam por influenciar também no regime. Mas não os maço mais com estas questões técnicas e passamos à nossa próxima apresentação. E segue-se então a doutora Inês Camarinha Lopes, que certamente nos falará de um tema mais interessante, concretamente a anonimização dos dados, portanto dados pessoais e dados anónimos, uma fronteira difícil de traçar. Portanto, passo a palavra à doutora Inês Camarinha Lopes. Muito obrigada. Obrigada. Antes de mais, eu gostaria de cumprimentar, de saudar os ilustres professores e dizer que é um prazer partilhar este painel convosco. Saudava também os demais presentes e passava agora a compartilhar a minha tela. Como a professora Raquel Guimarães já adiantou, o tema da minha apresentação centra-se no conceito base do direito à proteção de dados pessoais, portanto no conceito de dado pessoal e a sua contraposição com os dados anónimos. E conforme veremos, esta é uma distinção difícil de traçar, não apenas em termos teóricos, mas também e sobretudo a nível prático. Portanto, na realidade prática, pode ser difícil de distinguir dados pessoais de dados anónimos. Estes são dois conceitos que não se sobrepõem, ou seja, uma determinada informação pessoal, se couber no conceito de dados pessoais, então qualifica-se como dados pessoal, caso contrário, não se designa por dado pessoal, mas será um dado anónimo, portanto são noções opostas. O conceito de dados pessoais consta do artigo 4º, número 1 do RGPD, logo a primeira definição a que o artigo 4º se dedica, e compõe-se em quatro elementos, portanto isto respeita a qualquer informação que seja relativa ao titular de dados, o qual está identificado ou é, pelo menos, identificado. Já a noção de dados anónimos consta do considerando 26, cujo valor é hermenêutico, é interpretativo e não prescritivo, e segundo o qual os princípios da proteção de dados previstos no RGPD não se aplicam às informações anónimas. Portanto, daí a importância desta distinção, porque é precisamente a fronteira entre aplicarmos as normas de proteção de dados, em concreto o RGPD, ou não lhes ser aplicável. Segundo este considerando, as informações anónimas são aquelas que não dizem respeito a uma pessoa singular identificada ou identificável, mas também aqueles dados pessoais tornados de tal modo anónimos que o seu titular já não possa ou não seja identificado. Portanto, ao nível do considerando 26, distinguimos logo à partida dois tipos de dados anónimos. Aqueles dados anónimos, porque não dizem desde logo respeito a nenhum titular de dados, dos dados pessoais tornados anónimos, ou seja, que foram objeto de anonimização. A anonimização é em si um tratamento de dados pessoais e por isso sujeito aos princípios e obrigações impostos pelo RGPD, mas a partir do momento em que os dados pessoais são objeto deste tratamento, portanto são objeto de anonimização, o RGPD deixa de lhes ser aplicado. É neste segundo caso, que se encontra aqui sublinhado na parte final do considerando 26,
que vou centrar a minha atenção, porque é precisamente aquele onde se levantam maiores dificuldades na fronteira entre dados pessoais e dados anónimos. E note-se que a anonimização implica que se torne irreversível a não identificabilidade do titular. Isto encontra-se previsto no, esta exigência encontra-se prevista no parecer 5/2014 do Grupo de Trabalho, artigo 29, mas também no mesmo sentido encontramos normas internacionais, como a norma ISO 29100/2011, segundo a qual a anonimização é também um processo através do qual se alteram irreversivelmente as informações, de modo a que o titular não seja identificado nem direta nem indiretamente, quer pelo responsável pelo tratamento, quer por qualquer outra parte, diz-nos a norma ISO. Há duas famílias de técnicas de anonimização, também segundo este parecer 5/2014 do Grupo de Trabalho, artigo 29, que seriam a aleatorização e a generalização. Dentro de cada um deles podemos dividir mais ou menos em 5 técnicas, segundo este parecer, que seriam, estas seriam as técnicas tradicionais de anonimização. Esta não é bem uma questão jurídica, portanto, só queria deixar a nota da existência destas medidas. Dissecando o conceito de dados pessoais, a noção é muito ampla e a amplitude deste conceito decorre desde logo do primeiro elemento, qualquer informação, o que significa que não existe informação pessoal que se considere insignificante e, por isso, não merecedora de proteção jurídica, como, por exemplo, considerou o Tribunal Constitucional alemão num processo em 1983. Hoje isto não vigora no âmbito da noção de dado pessoal. Não há uma circunscrição a uma esfera de vida privada, portanto é suficiente que a informação diga respeito a uma pessoa independentemente do seu teor, pelo que o âmbito do conceito de dado pessoal é muito mais vasto do que o nosso direito de personalidade previsto no artigo 80 do Código Civil, que tutela a reserva da intimidade da vida privada, ou também do artigo 8º da Convenção Europeia dos Direitos Humanos, que tutela a reserva da vida privada e familiar. Isto mesmo tendo em consideração a interpretação ampla e flexível que o Tribunal Europeu dos Direitos Humanos faz deste artigo 8º. Inclusive, é irrelevante que os dados pessoais sejam verdadeiros ou não, isto tendo em conta o direito à retificação de dados inexatos, que pertence ao titular de dados, o que significa que dados inexatos são também dados pessoais. A amplitude do conceito de dados pessoais decorre igualmente do último elemento. Portanto, é suficiente que o titular de dados seja identificável. Pode estar identificado ou ser identificado. Em comparação com a Diretiva de Proteção de Dados, este último elemento, o titular estar identificado ou identificável, foi densificado. Portanto, houve uma preocupação em clarificar o que é que se entende por identificável. Por identificada, leia-se diretamente identificada e o titular será identificável quando são necessários dados adicionais ou suplementares. Nomeadamente, neste caso, os dados dizem-se, podem-se dizer, pseudonimizados. Mas então o que é que se entende por identificável? Porque é este o elemento que levanta talvez as maiores dúvidas, quer doutrinais, quer jurisprudenciais. Ora, antes do direito à proteção de dados a nível da União Europeia, as legislações nacionais, por exemplo, da Itália, da Alemanha e Eslovénia, centravam-se na não identificabilidade e faziam alusão ao esforço desproporcional para voltar a identificar o titular de dados. Contrariamente, a legislação francesa de proteção de dados estabelecia que os dados se mantinham dados pessoais, mesmo que fosse extremamente difícil ou pouco provável voltar a identificar o titular. Portanto, havia aqui graus de exigência distintos. O considerando 26 do RGPD, tenho de voltar aqui,
Queria só voltar atrás. Sim. O considerando 26 do RGPD descreve que, para que o titular se considere identificado, é necessário que haja uma probabilidade razoável de o responsável pelo tratamento ou de um terceiro consiga identificar o titular. Isto mesmo conjugando com informação adicional. Portanto, trata-se de um juízo de razoabilidade que caberá ao intérprete aplicador avaliar. E um fator a ter em consideração são os meios disponíveis para serem utilizados para identificar o titular. E a este propósito, o Tribunal de Justiça da União considerou que apenas fatores lícitos deveriam ser considerados neste juízo de identificabilidade. Esta posição é criticada por parte da doutrina, nomeadamente a nível nacional, do Dr. António Barreto Menezes Cordeiro, que defende que os meios ilícitos devem ser considerados na medida em que com eles se possa razoavelmente contar, conforme afirma aqui o considerando 26. Portanto, não todos os meios ilícitos, mas aqueles que sejam suscetíveis de serem razoavelmente utilizados. Desconsiderando meios ilícitos, está também o grupo de trabalho do artigo 29. Neste parecer 4/2007, sobre o conceito de dados pessoais, o grupo de trabalho do artigo 29 parece desconsiderar os meios ilícitos na medida em que, quando a informação necessária à identificação do titular está na esfera de hospitais e médicos que estão vinculados por um dever de sigilo profissional, concluiu que não existem meios suscetíveis de serem razoavelmente utilizados para identificar as pessoas em causa. Portanto, desconsiderou este meio ilícito que implicaria a quebra do sigilo profissional. Por um lado, o que dizer disto? A definição de dados pessoais não deve considerar os meios ilícitos, sob pena de não sairmos nunca da definição de dados pessoais, porque nunca se anonimizaria dados, considerando que com recurso a meios ilícitos seria sempre possível reverter a não identificabilidade. Por outro lado, podemos dizer que fará sentido onerar o responsável pelo tratamento ao cumprimento de princípios e obrigações impostas pelo RGPD e pelo direito à proteção de dados, independentemente de ter recorrido a meios ilícitos, desde logo porque o direito à proteção de dados pessoais terá como fim a proteção da privacidade e da reserva, uma esfera de reserva dos titulares de dados, o que se encontra justificado quando os meios que se utilizaram para prestar a identificação foram meios ilícitos. Portanto, um pouco à semelhança do direito fiscal, independentemente dos rendimentos terem proveniência ilícita, estão sujeitos a imposto, também aqui parece não fazer sentido, apesar de não fazer sentido, considerar os meios ilícitos ex ante, no juízo de razoabilidade, subjacente ao conceito de dados. No entanto, parece fazer sentido considerar os meios ilícitos ex post, ou seja, se dados que eram anónimos foram transformados em dados pessoais com recurso a meios ilícitos, portanto, onerando o responsável pelo tratamento ao cumprimento do RGPD. Além disto, a relevância de meios ilícitos também em abstrato é permitida, é contemplada pelo artigo 32, número 2 do RGPD, no que respeita à avaliação da segurança, do nível de segurança adequado. O considerando 26 fala-nos também dos fatores objetivos a ter em conta, e são eles os custos económicos, a tecnologia disponível, a evolução, o tempo necessário e o risco de disfunções e de falhas técnicas, isto não apenas no considerando, mas também no parecer do grupo de trabalho do artigo 29, e a introdução deste inciso no considerando resultou de uma proposta do Parlamento Europeu em 2013, uma proposta de alteração do RGPD em 2013, para tornar mais clara a distinção entre dados pessoais e dados anónimos.
Ainda quanto aos contornos do que se considera ser um titular identificável, há uma querela doutrinal quanto à relevância dos conhecimentos e meios detidos por terceiros. E a este propósito distinguem-se duas teorias. A teoria relativa defende que apenas relevam os meios e os conhecimentos detidos pelo responsável pelo tratamento. Já a teoria objetiva inclui os conhecimentos e os meios detidos por terceiros, portanto é mais ampla. A maioria da doutrina alemã defende esta teoria relativa, mais restrita, devido ao alargamento desmesurado do conceito de dados pessoais, por um lado, e por outro pelo facto de o responsável pelo tratamento não saber, pode não conhecer quais é que são esses meios e conhecimentos detidos pelo terceiro, pelo que nunca saberia se estava a respeitar a legislação e nunca não consegue controlar se os dados pessoais eram ou não anónimos. Todavia, que dizer, o considerando 26 parece ser claro quanto à relevância dos conhecimentos de terceiros, quanto refere detidos, portanto todos os meios, detidos quer pelo responsável do tratamento, quer por outra pessoa. Portanto, o considerando 26 não deixa muita margem para dúvidas. Ademais, o Tribunal de Justiça da União, num acórdão de 2016, onde se discutia se o endereço de IP era ou não um dado pessoal, concluiu que sim, que era um dado pessoal, tendo em conta o seguinte contexto. Os operadores dos sites da internet só poderiam identificar os titulares de dados se o fornecedor de acesso à internet lhes transmitisse determinada informação, informação adicional. Ora, segundo a teoria objetiva, apesar de apenas o fornecedor de acesso à internet de ter essas informações necessárias a identificar o titular, conservava aqueles dados suplementares, os dados que estavam na posse dos operadores dos sites seriam dados pessoais. Segundo a teoria relativa, quanto ao fornecedor de acesso à internet, seriam dados pessoais, mas quanto aos operadores dos sites, já não se tratavam de dados pessoais, isto obviamente desde que o titular não revele a sua identidade. Precisamente porque os operadores dos sites não conseguiam realizar a identificação sem um grande esforço. Ora, o tribunal optou pela primeira teoria, portanto considerou que se tratavam de dados pessoais neste exemplo. Não parece fazer sentido considerar todos os meios em abstrato detidos pelo terceiro, desde logo, porque o considerando 26 fala-nos apenas dos meios suscetíveis de serem razoavelmente utilizados. Portanto, há aqui, desde logo, uma limitação que temos de realizar, mas mesmo assim, mesmo com esta limitação, não é suficiente para compreendermos porque se coloca de imediato a questão. Considerando os meios detidos por terceiros, que terceiros? Quem são estes terceiros que importam considerar? Aqueles com os quais o responsável trabalha, quaisquer terceiros, não temos uma resposta inequívoca quanto a esta pergunta. Apesar das divergências, há algum consenso? Podemos chegar a algumas conclusões quanto ao seguinte. Se o titular de dados pode ser identificado com recurso à informação disponível pelo público em geral, portanto a informação está publicamente acessível, então tratam-se de dados pessoais. O mesmo sucede se o responsável transmitiu a terceiros que detenham especiais conhecimentos ou meios que tornam acessível a reidentificação, sendo esse facto do conhecimento do responsável. Portanto, se a informação está publicamente acessível, qualquer pessoa tem esses meios, por isso os dados não são anónimos, são dados pessoais. Se o responsável pelo tratamento ou um terceiro tem esses meios, então neste caso também estamos na presença de dados pessoais. Por exemplo, se os dados transmitidos ao terceiro e o responsável elimina a base de dados pessoais que têm os titulares identificados, em princípio podem-se dizer
que é irreversível a não identificabilidade, por isso são anónimas as informações transmitidas. Mas coloca-se na mesma a questão, neste último caso, se o terceiro dispõe de meios, como é que o responsável pelo tratamento ou entidades de controle conhecem esses meios detidos pelo terceiro? Se não conhecendo, nunca podem, com certeza, afirmar que os dados transmitidos são dados anónimos. Ora, o critério parece que deverá ser o do declaratário normal e o da boa-fé. Portanto, falamos aqui critérios gerais. Ou seja, se o responsável transmitiu dados anónimos e está de boa-fé, não pode ser responsabilizado se desconhecia sem culpa os especiais conhecimentos e meios detidos pelo terceiro que permitiram identificar o titular. Por isso, numa palavra, a avaliação será casuística. Os dados serão pessoais ou anónimos, consoante o caso concreto, o concreto responsável, terceiro e os meios disponíveis. O certo é que o conceito de dado pessoal não pode ser de tal modo desmesurado que invalida a possibilidade de tornar anónimos os dados pessoais, desde logo pelas valias da anonimização, garantindo o seu livre fluxo, conforme afirma aqui o professor Barreto Menezes Cordeiro, a economia europeia não sobreviveria se os dados pessoais não pudessem ser objeto de uma anonimidade. Logo no âmbito da pandemia que vivenciamos de Covid-19, o European Data Protection Board salientou também a importância da anonimização, neste caso a propósito dos dados de localização, mas também reconhece, apesar das vantagens, reconhece as suas fragilidades e debilidades. E estas fragilidades decorrem de duas razões. Por um lado, porque é frequente a anonimização incompleta e deficitária. Portanto, muitas vezes os dados não são rigorosamente anónimos como se dizem e se pensam ser. E por outro lado, a segunda debilidade prende-se com a evolução tecnológica rápida que vem dificultar esta tarefa. Conforme afirma nas diretrizes que expus anteriormente o European Data Protection Board, a anonimização é muitas vezes confundida com a pseudonimização. Conforme disse, a anonimização muitas vezes é incompleta e deficitária e, na verdade, estamos na presença de dados pseudonimizados. E dados pseudonimizados são ainda dados pessoais aos quais é aplicável o RGPD. Qual é que é o enquadramento dos dados anónimos? Como disse, não lhes é aplicável o RGPD, no entanto, podem caber aqui no escopo do Regulamento 2018-1807, que se dedica ao livre fluxo de dados não pessoais, portanto, dados anónimos e outros dados não pessoais. O principal motivo para se defender a anonimização e outras medidas técnicas, em particular falo aqui da anonimização, é o facto de constituir uma medida que protege a esfera de privacidade e de reserva dos indivíduos, porque é legítimo processar dados pessoais para determinados fins, mas conforme também já falaram a professora Filipa Calvão e a professora Maria Raquel Guimarães, o princípio da minimização de dados e também aqui da proteção de dados desde a concepção e por defeito impõe que haja estas medidas de proteção logo à partida e que se os dados não são necessários ao cumprimento da finalidade, não devem ser utilizados. E este princípio da minimização é muitas vezes incompreendido, porque os dados, apesar de serem úteis, podem não ser indispensáveis ao cumprimento da finalidade. E este princípio impõe que se utilizem apenas os dados indispensáveis. Mas será então, agora que já compreendemos que são dados anónimos e dados pessoais, pergunto-me, será a anonimização sempre possível? E na verdade a resposta é que não. Nem sempre é execuível
tornar dados pessoais em dados anónimos, e isso também é reconhecido neste Código de Conduta da Autoridade Independente do Reino Unido para a Proteção de Direitos de Informação e Privacidade, que oferece um exemplo. Quando a recolha e a conservação de volumosos registros de dados pessoais que se encontram numa variedade de formatos, neste caso não é, é muito difícil, quase impossível, anonimizá-los. Porque não apenas a quantidade e a dimensão dos dados que ao longo do tempo foi recolhida, armazenada e transformada dificulta esta tarefa, como também o local onde se encontra, portanto, no mundo online, tornando cada vez mais fácil a reversão da não identificabilidade. Olhando agora uma perspectiva não futura, mas do passado, será que o titular de dados se encontra protegido com os dados tidos como anónimos, com a anonimização que foi realizada? Ora, a ubiquidade dos dados pessoais e o avanço tecnológico que ainda há pouco nos falava o professor Luís Antunes, que é tão rápido e muitas vezes imprevisível, dificulta esta tarefa da anonimização. E, no limite, se nós não conseguirmos assegurar a irreversibilidade da não identificação do titular, que a transformação de dados pessoais em dados anónimos exige, então teremos de repensar estas categorias, estas noções e, sobretudo, as técnicas de anonimização devem evoluir no sentido de se tornar mais efetivas e mais seguras. E no passado, durante décadas, acreditava-se na proteção robusta e inabalável da anonimização através de técnicas muito simples, como, por exemplo, a supressão de algumas informações. Obviamente que na atualidade isso não é suficiente, não é assim. E vários casos vieram demonstrar a fragilidade dos dados ditos anónimos, na verdade hoje não são anónimos. E em primeiro falo do caso de, em 1995, onde uma investigadora da ciência e da computação demonstrou ser possível identificou o governador de Massachusetts, divulgando informações clínicas deste titular através de uma base de bases de dados ditas anónimas, uma delas o registro de eleitores. Portanto, foi o primeiro caso onde se veio demonstrar a fragilidade dos dados ditos anónimos. Há, no entanto, também não posso deixar de dizer que há quem entenda que esta identificação só foi possível porque se tratava de uma figura pública. Portanto, vem aqui desmentir um pouco a fragilidade dos dados anónimos. No entanto, mais recentemente, temos o caso da Netflix, onde foi possível identificar os titulares através de bases de dados relativas às suas preferências, que também seria anónima. E provavelmente era anónima, mas o desenvolvimento e uma rede de mercado informático nacional fragiliza estas medidas que foram adotadas. E devido a esta insegurança, há autores que defendem o abandono, uma posição mais radical, defendem o abandono dos termos, dados anónimos e anonimização, porque dizem serem expressões erróneas e enganosas, inclusive. E de facto, quando se fala em dados anónimos, há uma expectativa de segurança e de privacidade que na realidade pode hoje não corresponder. Há também autores que defendem que o processamento de dados anónimos não deveria estar fora do escopo do RGPD. Portanto, tratando-se de dados anónimos, objeto de tratamento, deveriam estar também sujeitos aos princípios de proteção de dados. Mas esta é uma posição que pode ser defendida, de iure condendo, nunca tendo em conta o nosso RGPD. Para terminar, queria apenas dizer que, apesar das vantagens da anonimização de dados que aqui expus, há setores onde ela é mal vista, nomeadamente no âmbito da investigação científica. É tida como uma barreira, como
uma exigência que dificulta o cumprimento destas finalidades e que torna impraticável, inclusive, a investigação. Há também quem entenda, não apenas neste domínio da investigação científica, mas em geral, que o valor dos dados pessoais tornados anónimos é reduzido a zero. Portanto, necessariamente, a utilidade dos dados implica uma perda de privacidade. Tendo terminado a minha apresentação, queria agradecer mais uma vez e dizer que foi um gosto estar aqui neste webinar. Muito obrigada, Sra. Inês Camarinha Lopes. Muito obrigada a todos os oradores. Penso que saímos todos mais, um pouco mais sábios hoje aqui. Enfim, foram menos serviu para nos desinquietar, diria eu, em muitos aspectos, não é? Muitas respostas, mas o dobro das perguntas, talvez. Eu salientaria na intervenção do Dr. Luís Antunes uma certa desmistificação da noção de inteligência artificial enquanto busca de padrões acelerada pela grande, enorme capacidade computacional que hoje temos. E em face disto, a doutora Filipa Calvão chamou a atenção para a necessidade de articulação de todo este potencial, não é? com o direito, precisamente para efeitos de assegurar a proteção de direitos fundamentais, em última instância, da liberdade e da democracia, não é? E aqui é fundamental, de facto, o princípio da proporcionalidade que salientou, no sentido das soluções tecnológicas serem adequadas aos objetivos legítimos a atingir pelo tratamento de dados. Enfim, tivemos também as dificuldades de articulação da Diretiva dos Serviços de Pagamento com o Regime Geral de Proteção de Dados, e agora, por último, a doutora Inês Camarinha Lopes trouxe-nos importantes reflexões no sentido de melhor delimitarmos esta fronteira difícil entre os dados anónimos e os dados pessoais. Eu salientaria, nomeadamente, o critério da ilicitude, da reversão e o impacto que isso pode ter, bem como até uma certa ideia de relativização da anonimização, tendo em conta a rápida evolução da tecnologia e a eventualidade de revermos estes conceitos. Enfim, são ideias que ficam. Agradeço a todos que nos ouviram e que se nos mantiveram aqui firmes neste fim de tarde, e agradeço sobretudo uma vez mais aos nossos oradores pelos contributos fundamentais que trouxeram, e espero brevemente poder recebê-los fisicamente, presencialmente, na Rua dos Bragas, na Faculdade de Direito, e ao público também, que são sempre muito bem-vindos. Muito obrigada a todos, muito boa tarde.